Hoje, durante o dia, pare por alguns instantes. Feche os olhos e respire. Medite e reavalie as suas convicções para ter certeza do que elas representam de verdade. Sejam todos muito, muito bem-vindos ao nosso canal e eu quero dar as boas-vindas para você que nos acompanha, para você que está chegando agora e principalmente para o seu coração. E hoje, o guerreiro rítmico amarelo Uaki Sibi em Maia, o Kim 136 da Sagrada Contagem do Tzolk'in dos Maias Galácticos, traz o poder da inteligência. É um Kim que nos convida a reanalisar as nossas convicções para ter certeza de que elas representam nossa verdade. Questionar suposições e confrontar terrenos não explorados. Quando incorporamos este Kim, tornamo-nos ancorados à nossa conexão com a consciência cósmica e nos fortalecemos através do exercício da nossa consciência. O guerreiro amarelo é um Kim que nos impulsiona a encarar obstáculos como uma oportunidade de crescimento e a questionar todas as aparências e informações para ganhar inteligência e transcendência dos nossos medos. E o mantra Kim de hoje é: organizo com o fim de questionar, equilibrando a intrepidez, selo a saída da inteligência. Com o tom rítmico da igualdade, eu sou guiado pelo meu próprio poder duplicado. O tom rítmico é o tom da organização e do equilíbrio, e ele nos influencia de várias formas, desde a percepção das oscilações da natureza, até o entendimento de que a vida é um processo contínuo de movimento que requer organizações e reorganizações. Quando nos conectamos com os nossos ritmos pessoais, encontramos maneiras inovadoras de ter acesso a níveis mais profundos de equilíbrio, tanto físico quanto emocional. Uma sensação de equilíbrio pode ser conquistada quando aceitamos a vida como um processo e um movimento contínuo que requer um malabarismo sagrado. O guerreiro amarelo é um selo que nos convida a transcender e a fortalecer a nossa consciência. O número 16, que caracteriza este selo, é o número da unidade com a fundação cósmica da evolução ressonante. As cores do guerreiro são índico e dourado, que combinam a ausência dos limites do céu da noite e a liberdade do sol da manhã. Hoje, acesse com prudência o guerreiro que habita em você. Ele está aí, no seu âmago, e atua de modo justo, corajoso, conectado às influências superiores e de prontidão para conceder a sua liberdade ideológica. Sibi questiona, mas, ao mesmo tempo, honra a etapa de cada ser. Portanto, respire na sua introspecção do coração. Aceite os desafios com bravura e confiança. E lembre-se de que você é o maior estrategista na aventura e missão da sua própria vida. Confie em sua inteligência e evite deixar que a rigidez desequilibre sua visão justa das coisas. Permita que o guerreiro acabe com as guerras internas, trazendo a compreensão universal da mente iluminada. Em Lakesh, eu sou o outro você. Arro! Gratidão por assistir a este vídeo compartilhado com muito, muito amor por Michelle Vernier. E se esse vídeo te ajudou de alguma forma e se você gostou, curta e compartilhe com as pessoas que você sente no seu coração. Dessa forma, ajudamos mais e mais pessoas a despertar o seu guerreiro interior, trazendo uma mente iluminada. E se você é novo por aqui, inscreva-se no canal e clique no sininho para receber as notificações e ficar por dentro de todas as novidades que acontecem por aqui. E lembre-se de deixar o seu comentário. É muito, muito importante para o desenvolvimento e o crescimento do nosso canal. Desejamos bênçãos, amor e luz para todos vocês e para nossa amada Gaia. Um beijo no seu coração e a gente se vê nos próximos vídeos.